Independente da classe social, raça ou credo, todas as pessoas merecem ser tratadas com igualdade perante a lei. Mas não é o que a gente vê na TV hoje em dia. A gente vê denúncias de maus tratos a crianças e idosos, violência contra a mulher e todo tipo de maldade. Se você se sente indignado, assim como eu, está na hora de discutir nossas ideias no Fórum Mundial de Direitos Humanos, de 10 a 13 de dezembro em Brasília.